vou fazer a pergunta e ele vai. São quatro. Aí ele faz a resposta das quatro perguntas, depois ele faz um outro bloco de quatro perguntas, ok? Sim, próximo bloco. Só tem que ver como está sendo essa inscrição. Porque ficar no local, já tem uma fila lá, e colocar um tema. É, já coloquei meu papel. O que eu tinha sugerido é o seguinte: que fosse por escrito. Aí aqui foi feito uma sugestão de que fosse aberto para fazer melhor. Então, a melhor maneira é fazer uma ordem de uma fila, para que faça um bloco de quatro, perguntei para ele aqui para a gente caminhar. Sim, bom. É só fazer a pergunta objetiva. Você recolhe, aí você vai chamando pela ordem. Não, é só fazer a pergunta objetiva. Bloco de quatro aqui, depois eu faço os quatro que estão escritos aqui, ok? Só que eu pedi o seguinte, uma sugestão de tempo, porque já são 10 horas, que a gente usasse 2 minutos para formular a pergunta, ok? Tá certo. Tá bom? A minha pergunta é errada, né? É uma pergunta, ao mesmo tempo, uma sugestão ao nosso administrador. Por que não construir nos postos comunitários, nos postos de saúde da cidade, galpões comunitários, né, para amparar os idosos, e projetos comunitários da cultura popular, né, no caso aqui de Ceilândia. Eu trabalho na área de divulgação da consciência, autenticidade, maioridade e também de adolescentes. E nessa época de chuva, a gente sofre porque o projeto para porque não tem amparo. Se a gente quer fazer numa escola, às vezes ela não oferece o espaço. Quer fazer um centro comunitário, eles também não oferecem o espaço além do ocupado. Por que não construir galpões populares no posto de saúde da cidade? Porque já é um espaço que nós já temos, é só ampliar. Não precisa de novas áreas. Essa é a pergunta. Boa noite, meu nome é Wesley, sou professor de matemática e jogador de basquete pelo Núcleo Nordeste. Minha pergunta também, como a maioria aqui também sou da área da educação, né, fui também aluno do professor Shaul do Centro de Ensino Médio 2, né, e minha pergunta é direcionada ao esporte. Tá? Você como presidente de Ceilândia de futebol, claro, já está engajado nessa área. O questionamento é o seguinte: nos dois últimos anos foram construídas e reformadas várias quadras poliesportivas na Ceilândia. Né? Na minha opinião, essa quadra poliesportiva não funciona muito, porque ela acaba se transformando em esporte só. Nós, do basquete, o pessoal do vôlei, sofrem muito com isso, porque quando é construída a quadra poliesportiva, como já de conhecimento de todos, o futebol domina no nosso país, na nossa cidade também. Então, a galera do futebol acaba destruindo o basquete, entupindo a parte do vôlei, para que não haja outro esporte para que eles possam usar. Na Praça do Eucalipto, foi construída uma quadra só de futebol. E ano passado, logo ao lado, construíram uma poliesportiva. Nós, de vez em quando, vamos lá jogar basquete e treinar, a quadra de futebol fica abandonada e os meninos vão jogar na de basquete. E acabam quebrando o basquete para não ser utilizado. Então, eu gostaria de saber se já foi pensado pela administração sobre isso, se não foi, é uma sugestão. Educação. Boa noite. Meu nome é Irene, eu sou do movimento da renovação carismática. Eu sou esposa de um microempresário, setor de indústria 1, quadra 9 está abandonada. Eu suponho que esse terreno é aquele onde está sendo discutido se vai ser cemitério ou não, fica bem em frente do loja lá, daquela quadra, e lá está sendo abandonado, desprezado, lá não tem rua, só é mato. Inclusive, meu marido veio mais do loja do que em casa. A nossa casa é aqui na 15. Ele veio mais do loja do que em casa, vigiando por causa dos ladrões, né? Então, eu quero uma. Tá, quero ouvir algo a respeito. Obrigada. Ok, então, ali. Então tá. O companheiro coletivo. Você tira essa ideia, Diego? Eu acho que você podia fazer, formular as perguntas. Você quer? As perguntas são mais rápidas. Então faz, então essa daqui. Então, o coletivo fez a seguinte pergunta: quais serão as ações da administração visando
garantir a força e a autonomia dos conselhos. A segunda pergunta é do Viridiano, que é também em relação aos conselhos. Sabemos que este governo não é um governo socialista. O que você fará para garantir o funcionamento dos conselhos populares? Sabemos que este governo não é socialista. O que você fará para... Você acha da iniciativa e da criação dos conselhos populares? Alexandre, as paradas de ônibus do IDEX não protegem da chuva, como fazer com que sejam paradas que realmente protejam os usuários? Ok. Começar aqui por uma das últimas. Eu e o Paulinho tinha falado disso, a gente já discutiu sobre isso. A questão da nova administração é criar todos os conselhos comunitários. Conselho de cultura, conselho de esporte, de segurança que já existe, de saúde que já existe, de educação, de juventude, dos conselhos todos dos tempos, da pauta social da cidade. Isso é a proposta nossa. Vai ser bem melhor a gente estar discutindo com o conselho o tempo inteiro e trazer a real demanda do que eu ter que sair para a rua para ouvir. Agora, para isso, Paulinho, eu acho que não tem que provocar a Câmara a aprovar a criação dos conselhos, para que seja algo oficial como é o Conselho de Cultura. Entendeu? Agora, eu quero dizer o seguinte, reuniões como essa aqui, encontros, eu vou estar em todas. Aqui nós vamos ouvir o que a população está necessitando, o que está sentindo. Ali na administração não resolve nada, o usuário é pedido. Mas não pede por capacidade, pede para si. E é emprego, é remédio. Eu tive que pegar, gente, o senhor, porque até depois eu pedi desculpa. Foi lá pedir um remédio. Eu levei da forma, gente, aqui é a administração regional. Sobre a regional de saúde, é uma farmácia, o senhor vai conseguir o hospital. Ou a gente quebra com essa cultura, ou vai continuar. Né? Então, ó, gente, na questão dos conselhos, eu tenho, está pactuado, nós vamos criar os conselhos. O Veridiano fala também dos conselhos. É criar um modelo, né? Se é os conselhos, cada um na sua vertente, na cada um na sua temática, ou um grande conselho que discuta todos os temas, no modelo do desenvolvimento. Exatamente. E agora a gente tem a necessidade para os conselhos. As paradas de ônibus, gente. O problema é que, vamos lá, quem conhece o Ceilândia vai concordar comigo. Nós tínhamos no mínimo 10 modelos de parada de ônibus. Nós tínhamos aquelas antigas de concreto, nós tínhamos as de IDEX, nós tínhamos só aquele ferro, uma placa. Nós temos um que tem um pneu dizendo que é parada de ônibus. Nós temos um que só tem um ponto, mas não tem parada nenhuma. Nós temos que padronizar. E aí eu não sei se vai ser pelo IDEX, vai ser aquele outro modelo mais antigo, de que maneira vai ser. Mas vai ter que ter um parada com as paradas de ônibus, deve ter. E automaticamente, quando a gente discutir isso, discutir a segurança desses terminais de ônibus e discutir as condições para que essas pessoas se instalem enquanto esperam seu ônibus. Né? Mas uma problemática é dois, tem que tirar um modelo primeiro de parada de ônibus a ser adotado. Eu achava que esse modelo do IDEX era bom. Era um modelo mais novo, mais jovial. Então, mas tem essa deficiência mesmo na questão da chuva. Primeiro nós vamos levantando os problemas que tem nos terminais das paradas de ônibus, para depois apresentar uma solução sobre o que fazer e qual modelo adotar.